Oi, povo! Ai! Ah, esqueci. Eu tirei a tala um pouco, não deu muito certo. Peraí. É, agora dá uma melhorada. Povo, eu tinha tirado porque eu tava fazendo as edições aqui. Agora voltou um pouco, agora vou ter que pôr a tala. E agora vamos ver o vídeo, os melhores momentos. E falando de passar mal, eu quase passei mal agora. E falou que o Terrorizando passou mal jogando Pop Playtime. Peraí que agora eu fiquei curioso pra ver isso aqui. Ó, lembrando o compilado feito pelo nosso queridíssimo Tautola. Big beijo pro Tautolinha. Vai tá aí na descrição pra vocês irem lá. E eu quero ver como assim o Terrorizando passou mal jogando? Peraí, agora eu fiquei preocupado aqui. Depois vou até falar na mensagem do Terrorizando, ver se ele tá bom. Mas ó, deixa o gostei, inscreve no canal, ativa o sino. Pra vocês não perderem nada com isso daqui. São dois vídeos novos todos os dias. Vocês não vão se arrepender. Enfim, eu vou ficar com a tala aqui. Daqui a pouco eu vou descansar e acho que vai melhorar um pouco. Mas assim, já tá melhorando. Já tá melhorando. Tanto que eu até arrisquei dar uma palma, né? Mas eu não posso ficar, né, muito... Não pode dizer, não posso ficar fazendo loucura, né? Nossa, agora eu vou levantar 20 quilos, né? Por aí vai. Não posso não, mas vamos lá. Terrorizando passando mal na fábrica. Melhores momentos do Terrorizando jogando Pop. 3, 2, 1, foi. Ah, ali. Tá. Mas como é que eu vou? Se vira. Se vira. Ela vai abrir pra gente aqui, ó. Oxi, isso não tava aqui antes. Tava? Cara, eu vou morrer. Tava sim, tava. Será? Pera aí, eu tô na frente do menino, pera aí. Opa! Aí, agora foi. Funcionou, legal. Tem alguma coisa muito séria. Pera aí, é o Pietro? Eu acho que ela tá. Parecia o Pietro mais jovem. Caramba, mano, olha o jeito que eles estão. Mamados. Derretidos, simplesmente. Olha ela aqui. Listen, I'm going to need you to trust me. Caramba, velho. Então tá bom. Tá seco. Tá seco, tá grosso. Será que a gente pula atrás dela? É o jeito, né? Morri. Caraca, não vejo nada. Sega! Que é uma piada que eu sempre faço. Que isso? Olha aquela florzinha lá, velho. Tem que ser por aqui, então, né? Não. Como assim, velho? Ah, tá. Então, peraí. Se eu passo nesse... Fecha aqui. Como é que eu vou fazer essa bosta? Será que se a gente subir assim? Não. Assim. Não. Então tem que ser algo assim. Ali vai fechar ali. Ele não fecha, né? Ok. Dá a volta pra cá. E aí... Aqui. E aí eu faço como com essa porcaria? Pula, fi! Ali. Cara, eu não sei o que eu fiz, velho. Gameplays insanas. Nossa! Nossa! A gente viu isso aqui nos trailers, hein? Salve, Temoé! Beleza? Oh, no... Me larga! Prendeu! A mommy, a perna longa. Olha o demônio! Olha! É o diabo! A gente pra um jogo, tipo isso, sacou? E a gente tem que cumprir as regras, senão ela vai comer o que tá dentro... Olha o que ela falou, o que tá dentro da gente. Que nojo! Olha só. É, o pessoal aí da fábrica não liga mais pra nada. Derrubei de novo? Não. Que? Derrubou aqui sim. Um castelo de areia que desanda. Tá, que desandou o negócio mesmo. A gente tem que descer ali, ó. A Mom Long Legs falou pra gente ir pro Musical Memory. Lembra? Falou pra gente descer aqui. Me dá medo. Aí é do Buzz Bunis. Aqui, ó. Buzz Bunis. O cara de assustado dele. Bunzo.exe. Capeta, o Satanás existe! Oh, happy birthday. Oh, happy, happy birthday. Oh, happy birthday. Você é retardado por acaso? Pô, e eu tô esperando o capítulo 2 dublar até agora, né? Que cara, enorme lugar, velho. Que incrível. Caraca. Ó, um bebê. A gente tá com a mão verde aqui, hein? Nossa, lembrei do... Caramba, do... Como é o nome do Super Shadow? Ah! Fica tudo claro. Vamos lá. O seu endereço! Tá, vamos procurar. Essa música é muito boa! Se vira! Meus advogados, eu sei o seu nome! Eu acho que eu tenho que. Eu sei o seu endereço! Ele vai fazer eu tenho que parar de bater palma! Burro! Caramba, olha a cara da máquina, velho! Quero maconha, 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 maconha! Quero maconha, quero minha droga, quero minha droga, quero minha droga! Maconha, maconha, maconha!
Ah, o cano não tá ligado. Temos que ligar o cano. Aí, que cano? Chama o cano. Vai. Ai, que horror. Ali. A piada mais óbvia. Perdão, hein? Fica de olho aqui, fica de olho aqui. Faltou tinta. Eu não acredito no que eu ouvi. Tá acontecendo? Eita, abriu ali, ó. Ih, galera, abriu aqui. As piadas, né? As piadas boas. As piadas maravilhosas, né? Ah, galera. Top 10 piadas. Ixi, mas só preciso de um. 3. Fechou lá. Então estamos presos aqui. Agora não tem mais para onde ir. Eu estou me sentindo enclaustrofobiado. Agora aqui, sumiu a mão verde, cara, né? Ah! Fudeu de vez! Deu ruim pra nós. Isn't it amazing? Green. Red. Red. Green, red. Yellow. Green, red, yellow. Ei! Yellow. Ah, saudades. Red, yellow, yellow. Green, red, yellow, yellow, yellow. Acabou? Round 2. Vai, Fi, cuidado com o Queen. Yellow, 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 blue. Yellow, yellow, blue, green. Yellow, yellow, green. Que isso? Violet. A sequência infinita. Violet, tem que ser vermelho. Cadê o Violet? Aqui. Yellow, yellow, Violet. Tem o Violet, velho. Rodando, velho. Passar a mão na bunda. Que isso? Para com isso. Orange, red. Orange, red, blue. Oranjo. Torajo? Eita. Errei. Orange. Ai, branco! Cara, tá escrito na cara! Vou morrer! Branco! Round 4. Round 4? Jay? Que isso? Maravilhoso. Olha lá. Quê? Errou! Eu não sei o que fazer, velho! Deu ruim, né? E agora, quem vai arrumar? Nossa! É, vamos ver a fita. Banquinho Tony Hawk pro skater. É, vamos ver, sobre o quê? Ó, oh. Filhas, caramba, da mãe. Quem viu? O negócio sumiu. Parece que tem alguém andando no duto, né? Ah, meus amigos! Tá aqui de novo. O álcool de razão. A gente vai entrar aqui no Smag um Hug. Você. Você. Você vai morrer. Gente, eu e vai mamar. Mesmo. Vai muito forte. Ah, Harry. Ah! Lá vem o Zé da Manga. Ai. Que susto, gente. Não, não, não. Fica aí. Vai, fi. Vai, igual o Project. Deus, caramba. Gente, que insanidade. Nossa, eu tô muito concentrado. Se não grava, não. Tô vendo, o bicho tá bravo. Ai, super duro, chama o Bruninho. Chega. Olha, marronzinho, cor-cocô. Que não! Aqui tem um, ali tem outro. Tô falando, a gameplay terrorizando é um pouco diferenciada, né? Meu Deus! Caramba, velho, que insanidade! Acaba, pelo amor de Deus! Acaba. É o Vasco jogando, aí. Acaba! Nome! Seu endereço! Galera, pelo jeito a gente só vai pegar o trem pra ir embora mesmo. Eu achei que a gente ia passar muito tempo no trem, mas pelo jeito não vai ser no trem. Trem é tipo o lugar que tudo vai desandar. Tenho medo de ir até ali. Putz. Meu Deus! Meu Deus! Ih! Ele voltou! Opa! Ih! É a Rosinha que se misse! Amor! Que se misse, muito, mano. Muito melhor! Pra nós? Será que muito melhor! Ó! Quero fazer com essa mão aqui. Muito melhor. Você é nosso aliado, eu tava errado. Pera aí, que esse vem cá me dá um beijo. Que nojo! Opa, uma fita aqui. Vamos ver. Uau, véi. Nem quem ganhar, nem quem perder, vai ganhar. Ai, cara. Caramba, véi. Olha o PJ pro Gaspillers. Quê? Pare. Ai, meu Deus. Posso correr? Pare! Ih, mamou! Mamou-lhe! Famoso mamou-lhe! Olha lá, olha lá, olha lá, ai meu Deus! De novo, é pra soltar! É pra soltar! Ih, mas é o oreiudinho, né? Top 10 oreiudos!
muita concentração, muita energia. Ó, eu não tinha o que fazer. Nossa, ele foi no hard ainda. Que besteira, velho. Cara, que insano. Saímos. Ai! Burro, incompetente, e medíocre. E mamado. Tô falando, terrorizando o jogo é diferenciado. Vai, Roblox! Nossa, ferrou, legal. Não consigo ver. Vai. E não é aí? Vai. Não é aqui. Fudeu! Bom, tá tocando a música, eu vou dar. Que isso, velho? O que eu faço, velho? Ele joga diferenciado. Bola, mano. Aqui a fita verde, ó. Vou voltar pra assistir agora. Nice. Vamos lá, fita verde, hein? Vai dar ruim aí. Vem a pomada assim, não. Vem tranquilo. Ah, quê? Corre, negada! O que eu faço? Socorro! É a Mommy Long Legs! Ai, as pernas longas! Meu Deus, véi! Nossa, caramba, essa parte é maravilhosa. Ela tá atrás da gente. Danger, não pode prender a mãozinha. Não acredito, véi. Ela tá atrás da gente, galera. Ah, vá! Se você não me fala, não ia saber. Pera. Ah! Meu Deus! Asa da manga! Ela é a asa da manga! Ela vem gritando, asa da manga! O que eu faço? Olha lá, ó! Asa da manga! Meu Deus, é muito! É muito bom! Meu Deus! Enganei! E mamou de novo! Falando, ele joga de um jeito diferente! Corre, desculpa, é brincadeira! Ó, quando ela passar... Eu? Corre, Berg! Ai, não foi. Psicologicamente destruído, moralmente abalado e tecnicamente não existe. Beleza, tá, vamos esperar bastante. Galera, a música parou. Nossa, ela fechou a porta. Ah, era isso. Meu, não sei, deixa só a porta, vai entrar a Serena, vai pegar os vídeos. Caramba, ela tá cateando os negócios, velho. Que mulher horrorosa. Ela é uma aranha, né? Só com essa menina, velho. Meu Deus. Ela é uma spider. Ela é Madame T. Ainda vai ele! Sobe o jeito que ela anda, velho. Lá ele! Ah, meu Deus! Quê? Tá pegando fogo, bicho! O que eu faço? Vai. Ele joga do jeito muito diferente. Deixa eu jogar, hein. Mentiroso! Sai, bracinho. Não sei. Ai! Meu Deus, ela tá escalando! Meu Deus! Vai. Não vai passar! Eu show na base! Não passou mesmo. Ai, quase! Veio a danada, vai, solta! Por aqui não dá, é por ali mesmo! Que susto! Solta! Ah, eu sou muito burro! Não me diga! Nossa! Salsicha! Uhul! Opa! Uhul! E lá vai ele! Zé da manga! Tô alterado! Aê! O homem está coringando! Que saco, mano! Tá. Cara, eu tenho que soltar antes, eu sei lá, não tá indo. Quando você bate assim, ele já cai. Sem cortes! Beleza. Buguei a mente. Tá indo, tá caminhante. Posso tentar, mas eu acho que não dá pra usar.
Salsicha! Foi! Foi, galera, foi! Tamo junto, foi! O que eu faço ali? Tá funcionando agora a saída! Rápido! Aê! Tá vendo a melhor parte do Guaime agora? Melhor... Top 10 melhores partes! Faz as técnicas, espere por favor! Revelações! Vai rápido! Rápido! Quê? Abre! Ai! Prendeu a mão dela! Sangue? Mano do céu! William Nefton! Que Manau e Areto! Nunca teve um sangue, Finaf! Um sangue, Finaf! Estou em choque! Teve lá de Pixel e Finaf 3, mas olha isso aqui! Porque, segundo a Pop, agora a gente vai embora. Mas vocês viram a cara da danada? Chegamos ao trem. Vamos ver se os olhão do trem agora vão piscar. 4, 2, 3. Yay! Um abraço pra quem fica. Só bora. Ai. Boas lembranças. Capítulo 2. Capítulo 2. Tamo indo embora mesmo. Ai, véio. Muito bom. Tá descendo, véi. Seu Zé. Stop train. Tô tentando. Foi. Holy shit! Não. Como que nós sobreviveu a isso é um Acabou. Milagre, né? Nós não acredito! Nós é feito de aço, no mínimo, né? Não creio, galera. Não. Olha, eu não entendi. Ela queria ir embora, mas falou, você é muito perfeito pra ir embora, velho. Você tem que ficar aqui. É, eu preciso que você faça umas coisas pra mim. Tem que consertar o que aconteceu. Coisas horríveis aconteceram. Não entendi o que ela tava querendo, o que ela tava esperando, velho. Mas ela quer usar a gente pra alguma coisa. Vocês viram que ela falou, você matou ela? Eu acho que a Pop quer vingança. Talvez a Pop realmente seja o Experimento 1006. Caramba, essa parte da plot twist. A Pop ia ser parte do 1006 esse tempo todo. Olha que eu, dessa vez eu fui pego de surpresa com uma teoria terrorizandística, o terror do Zando, né? Pô, muito bom. Ele deve ter passado mal de tanto ficar pistoleta, né? De tantas tentativas absurdas ali, né? Espero que vocês tenham gostado, pessoas. Deixa o gostei, se inscreve no ativo. Vocês sabem como é que é. Deixa o gostei, se inscreve no ativo. Lembrando, o canal do Tal Tolinha vai estar aí pra vocês, na descrição, pra vocês ir lá e dar uma força pro menino também, que ele faz umas edições muito loucas. Muito obrigado, pessoas. E agora eu vou descansar, né, pra evitar as cagadas da vida. Muito obrigado e até a próxima.